E aí, galera, onde é que a gente chegou aqui, ó? Olha lá, estação de esqui. Cotobique Park. Um estacionamento aqui. Lá em cima, lá, onde o pessoal descendo lá para esquiar. E aqui, estacionamento, já. Olha o Hideki lá dentro, lá. Doido para brincar. Gustavo dormiu. Nenê tá mamando. E a gente veio aqui trazer, né? O mercado pra brincar. Eu ia ir lá no Monte das 100, só que eu não tenho bota de neve. O número do meu pé eu não acho. Então a gente decidiu vir aqui. Tem menos gelo, né? Mesmo assim tem bastante. É bom que pelo menos a criançada brinca, né? Gustavo dormiu. Vamos ver se ia acordar pra brincar. Vou aproveitar um pouco as férias da criançada. É, a molecada brincando. Vem, Gui. Vamos ver lá aquela loja lá. Cuidado aí. Olha lá. Pessoal esquiando. Tá lotado, hein? Eu tô esperando o cara. Credo, ruim nariz, Deck. Oxe. Tá cheio, galera. Só tá esperando pra estacionar aqui, ó. Ah, o bichinho anda bem, hein? Primeira vez que a gente tá saindo mais longe assim com o carro. Confortável, anda bem. Mas olha a sujeira já de novo. Eita, nós, hein? Tem que lavar o brabo de novo. A gente vai dar uma volta por aqui e mostrar pra vocês. Beleza, galera? Tá frio, velho. Eu trouxe minha jaqueta, né? De frio, pelo menos. Vou olhar lá dentro, que essa daqui só não dá conta, não. Hideki, sai daí que se você escorregar, você vai pra lá embaixo. Pera aí, galera, que agora vocês vão ver eu me transformar no MM gigante. Ai, agora vai. Agora eu tô quentinho. Ei, de boa, hein? Parecendo um MM gigante. Tá bom, pelo menos ninguém pra falar que ninguém viu, né? O Gustavo acabou de acordar. Com a roupa dele, pra ele brincar. Galera, olha a nevasca que começou agora. Olha o guia ali, ó. A Lulu tá ali, gente, mas já tá quentinha. Né, Gustavo? Nossa, só o Guilherme. Ô, Gustavo, tá frio, filho? Ih, pai. Vai brincar, menino, vai. Tá legal aí, amor? Tá. É, galera, aí, ó. Estacionamento. O Gui já tá todo sujo de neve, molhado. Ralado também. Ralado. Vou mostrar pra vocês como é que é ali. A Gabi e o Gustavo já tá dentro do carro porque tá muito frio. E o Gustavo não tá acostumado com luva. Ele quer ficar com a mão na neve. Já queimou. A mãozinha dele tá toda vermelha do frio. Então vai eu e o Gui lá, ela tá lá no carro lá. Isso é o bom de ter um carro grande, galera. Vamos lá. Esse vídeo é sério. Parece 100 mil likes. Eu tô tudo. É, né? Já falo, deixa o like aí, porque tá frio pra caramba, né, Gui? Tá louco. E aqui, galera, só vem pra fazer snow mesmo. Esquiar. Tem um espaço lá pra brincar, criançada. Demais pra snow mesmo. Vamos ver o que é ali, ó. Lembrar vocês ali, ó. Cotobique Forest Park. E aí, galera, um cheirão tá bom de comida, né, Gui? Ali é pra você alugar, ó. Hã? Aqui acho que é pra você alugar as coisas. É essas coisas aí, ó, pra você andar. Olha lá, você tem que pagar pra subir ali. Você paga se usar o teleférico ali, ó. Da hora, né, Gui? Hã? Da hora, né? Uhum. Tem uma parte ali, ó. Vamos brincar.
Vê ali do outro lado. Tô descendo a mãe aqui porque eu não tenho a bota, né, Guido? Então, tomar um rolo aqui é facinho, né, Gui? Aqui tem um restaurante, galera. Olha lá um gatinho. Se for vir pra neve, não esquece de trazer luva. Vai? Tava ali brincando com o Gui. Agora deixa eu dar uma olhada na Gabi. Nas crianças. Bonito, né, galera? Tá legal aí, Gui? Gui perdeu pra mim na guerrinha de neve. Acertou uma. Eu acertei várias. Não, o carro aqui. Sai fora. Queimei tudo minhas mãos. Esqueci a luva. Esqueci a luva. Mas tem que aproveitar. Brincar com isso. Bom, galera, então foi isso daí. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, já deixa aquele like maroto que me ajuda muito e é de graça pra você, não custa nada. E que me ajuda pra caramba, beleza, galera? Felizmente não dá pra mim ir lá fazer isso novo. O Gui ficou na vontade. Depois que eu machuquei as costas, é muito difícil, não dá pra fazer quase nada. Me limitou pra caramba. Já fiz snow na época, não era nem casado ainda com a Gabi. Mas é isso daí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Chamo vocês para ver um pouquinho da neve, da estação de esqui. Também fazer muita coisa também, que eu não tenho bota de neve, galera. Não tenho. Procurei aqui, só que eu não achei meu número. Tem que encomendar. Todo lugar que eu fui, tem que encomendar. Não acho meu número para comprar. Mas é isso daí. Já deixa o seu like. Se você não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho para receber notificação de vídeo novo, beleza? E me segue também lá nas redes sociais que vai estar aparecendo aqui para você. Fechou? Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Fui.